こんにちは、みなさんです。ウェノンです。シャリマセン。Pessoal, estou aqui para mais um vídeo e, mais uma vez, vai ser um vídeo para indicação para você assistir, pois como eu fico muito em casa, principalmente, né, eu gosto de indicar algumas coisas que eu estou vendo e que vale a pena assistir. Então, todos vocês aí que acompanham o meu canal sabem que eu não sou muito fã da Globo, do canal Globo aqui no SBT. No SBT não, eu gosto do SBT e eu não sou muito fã da Globo aqui no Brasil. Me atrapalhei tudo. Enfim, mas recentemente, na sessão da tarde não, vale a pena ver de novo. Tô tudo atrapalhado hoje. Eles estavam exibindo A Senhora do Destino, que é uma novela muito legal, foi uma novela muito bonita e que também ajudou muito na questão de desaparecidos e roubos de criança e tudo isso, né? Então foi uma novela assim muito mosquito. Foi uma novela muito importante aqui, que foi protagonizada pela Carolina Dieckmann, Renata Sorrah, que foi a NASA, loira gostosa, como ela mesmo diz, e Suzana Vieira, que era Maria do Carmo. Então, agora terminou esta semana que passou, terminou A Senhora do Destino. E juntamente começou uma novela que pela primeira vez está sendo exibida na Globo. E acredito que é histórico, não vale a pena ver de novo. É estar repetindo As Celebridades. Essa novela Celebridades, ela aborda o tema de celebridades, de fama instantânea, tudo isso. Essa novela passou em 2002, 2003, por aí, eu não lembro bem. Mas tem uma curiosidade sobre essa novela que eu gostaria de contar para vocês. Quando passou a primeira vez essa novela na Globo, eu devia ter uns 15 anos. Ela passou no horário das 9. E ela tem a vilã como protagonista, que é feita pela Cláudia Abreu, que é a Laura Prudente da Costa, que é uma vilã super elegante, super chique, só que também super dissimulada. Ela inicia a novela, como eu sou cabeleireira, eu tenho que puxar por esse lado. Ela inicia a novela com o cabelo marrom. E na segunda fase é colocado mega no cabelo dela e ela fica super loira. Então, assim, eu lembro que na primeira vez que essa novela foi ao ar, quando a Laura ficou loira mesmo, foi a primeira vez na minha vida que eu fui até um salão. E eu queria o cabelo igual da Laura, porque era um loiro perfeito. Então, o que foi feito na época? Eles descoloriram meu cabelo, pintaram de loiro pérola da Kelny, e dali 2 dias puxaram luzes, isso que eu descolori o cabelo inteiro. Aí puxaram luzes de novo e fizeram luzes de loiro, eu não lembro se era loiro pastel da Kelny ou loiro areia. Era um loiro bem claro. Era 2 tons de loiro o meu cabelo. Então foi descolorido 100% meu cabelo. E nessa época foi a primeira vez que eu fiquei loiro completamente. Então foi por inspiração dessa novela que eu comecei a ficar loiro. Muitos de vocês acham que eu comecei a ficar loiro por conta da Lady Gaga. Não, não foi. A Lady Gaga veio bem depois. A Lady Gaga me inspirou a deixar o cabelo totalmente branco, platinado, grisalho, assim, né? Então, foi mais pro final da parte que eu fiquei loiro. Mas a novela das celebridades, ela é um marco na TV por conta das atitudes da Laura, que ela é muito dissimulada e ela apanha na novela, que é uma cena histórica. Mas o que eu quero comentar com vocês que está super atual este assunto hoje. Muitas pessoas
assim como eu, querem ser famosos, querem ter visibilidade. E essa novela abordava isso. E a Débora Seco, que era a Darlene, ela era a Desculpe, espirrei. Ela era a personagem que ela queria ter fama a qualquer custo. Então ela tirava a blusa, ficava com os seios de fora na novela. Ela fazia tudo pela fama. Ela era louquinha, assim, sabe? Pra ter os 15 minutos de fama. Eu também, por conta desta novela, que me despertou o maior desejo de eu ser famoso. Por quê? Porque eu vi ali naquela novela o que eu queria para mim. E é o que eu quero. Eu quero ser famoso. Só que o meu diferencial é que eu não vou exibir o corpo, é que eu não quero a fama a qualquer custo. Eu não quero essa fama a qualquer custo e só aos 15 minutos. Eu quero uma fama porque eu quero viver da arte. E porque também eu, óbvio, quero ter minha casa, quero ter mais, né? Quero usar roupas de grife, perucas especializadas para mim. Então eu quero usar as melhores maquiagens, essas coisas. Então por isso que eu quero ser famoso. E como muitos de vocês aí já falaram, ah, porque você quer ser famoso a qualquer custo, você só fala que quer ser famoso. Vamos focalizar. Quem no Brasil, na crise que está, que não quer ser famoso e mudar de vida? Eu dou a minha mão à palmatória se você aí não tem desejo. Continuando, tive que dar uma paradinha aqui. Quem não tem desejo de ser famoso? Eu duvido. Duvido, duvido, duvido. Porque assim, todo mundo tem esse desejo, todo mundo quer ter uma estabilidade financeira. Então, enfim, né? Então tá explicado também mais um detalhe, que é uma curiosidade. E para quem gosta então de assistir novela, vale a pena assistir, por mais que seja na Globo, porque a Globo faz muito tempo que não acerta novelas, porque assim, a Globo, ela foi muito boa. Inclusive na época das celebridades, da Senhora do Destino, de até novelas anteriores. Nossa, a Globo era um canal assim incrível. Ela tinha uma programação maravilhosa. Só que hoje em dia a programação da Globo está deixando a desejar, pelo menos para mim. Mas enfim, se gostaram do vídeo, deixe seus comentários, dê um like, toque o sininho para receber as informações do canal. E se quiser se inscrever no meu canal, seja bem-vindo. E assim, pode haver críticas por esse vídeo. Sim, aceito todas. Falta de educação, não aceito, ok? Se for mal educado aqui nos comentários, eu não excluo, eu denuncio diretamente. Porque eu estou aqui respeitando a todos, então eu exijo respeito. Só esse recadinho. Beijos, até o próximo vídeo. Bye bye.